pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Tô começando esse vídeo aqui, já é quase 5 horas da tarde, 4h30, né? Hoje é quarta-feira. Começando aqui fazendo uma calda, gente, pra mim colocar aqui no bolo de chocolate, viu? E aí eu falei assim, vou começar aqui a gravar esse vlog. Eu vi uns comentários tão bons, gente, no meu vídeo, aqui no último vídeo, aqui organizando a casa. E eu fiquei muito feliz, eu falei, nossa, essas meninas me deu animada pra começar esse vlog aqui do meu dia, tá bom? Olha a roupa que eu estava na academia, podia ter gravado lá um pouquinho lá pra vocês também, né? E eu falei, mano, vou fazer um bolo aqui, porque minha cozinha até que não tá desorganizada não, viu, gente? Aí, hoje eu recebi almoço, né, no restaurante que eu faço divulgação. Gente, olha aqui a roupa. Resolvi aqui, igual eu falei pra vocês, fazer hoje um bolinho aqui de chocolate. Eu falei, hoje eu tô bem dona de casa, né? Hoje a minha cozinha está organizada, porque eu recebi hoje almoço marmitex lá do restaurante onde eu divulgo. Se você ainda não me acompanha lá no Instagram, vou deixar o link, porque eu gosto tanto que as pessoas que me acompanham aqui no YouTube acompanham lá no Instagram também, né? Faz essa parceria, né? Gente, eu falei, mãe, eu tô com vontade de fazer um bolo de chocolate, os meninos gostam tanto, né? Porque igual eu cheguei aqui hoje, nada, a gente tem que ficar comprando lanche, né? E é bom assim ter um bolinho aqui em casa e eu tô precisando, gente, de uma boleira. Eu falei pra minha mãe, mãe, eu preciso de uma boleira, eu queria uma boleira de vidro. Porque a de plástico eu já tenho essa simplesinha. Aí eu queria tanto essa boleira mais bonita, sabe? Ela me deu uma jarra, gente, eu queria uma boleira, ela me deu essa jarra aqui. Aí eu queria uma boleira e eu preciso comprar umas taças, pessoal, pra acompanhar essa boleira. Gente, agorinha eu tenho que assar esse bolo aqui rapidão e fazer essa calda, porque agorinha eu vou lá na escola do Davi, coloquei o Davi, o Matheus e a Maria Eduarda à tarde, fica pra escola, né? E eu já vai ter reunião com os pais lá dos pequenininhos. Aí eu tô aqui, anda logo, bolo, anda logo. Então é isso, gente. Agora eu venho mostrar pra vocês esse bolo, como que esse bolo vai ficar e continuar esse vlog aqui pra vocês, tá bom? Bora lá, gente. Meninas, olha aqui, a calda já está pronta. Fiz mesmo aqui, essa calda tradicional mesmo, com creme de leite. Não, leite condensado, gente. Eu não usei creme de leite, uma colher de manteiga de leite e o Toddy. Olha que linda que ficou essa calda. Quando eu vejo que está boa, é quando começa a já aparecer o fundinho assim, ó. Eu fico morrendo de medo de queimar, porque essa panela é bem facinha de queimar. Então, eu ponho no fogo baixo e depois eu vou aumentando. E essa colher aqui, ó, é de plástico, é própria para essas panelas, porque essas outras colheres arranham, né? E o bolo, eu acho que já está quase pronto também, gente. Essa cobertura aqui, ó, se você deixar na geladeira, dá pra você fazer esse brigadeirão tradicional, né? Que as crianças amam, né? Esse brigadeiro, então brigadeiro de panela mesmo. E, gente, o bolo já está bom. Eu sempre testo aqui com garfo. E agora eu vou já colocar na forma, porque eu gosto de virar ele quando ele tá ainda bem quentinho. Aí depois eu venho com a cobertura por cima. E meninas, coloquei num prato. E olha como ficou fofinho, bem fofinho mesmo. Agora eu vou colocar a cobertura. Meninas, terminei aqui o bolo de chocolate. Pensa numa massa de saquinho, fofinha, essas massas prontas. Que delícia que ficou esse bolo. A cobertura ficou maravilhosa. Aí eu vim granulei aqui com esse granuladinho de chocolate que ainda tinha aqui em casa. Agora eu vou arrumar correndo pra ir pra reunião na escola. Fui, gente. Vou aqui pra vocês. Já é à noite, teve a reunião, era pra falar que vai separar a turminha do grupo 1 da salinha do Davi com o grupinho 2, que é as criancinhas de 2 anos. Agora eu vou dar um banho nesse Davi, olha de uniforme, gente, vamos banhar, amigão. Dar um banho nele, banhar o Matheus, e hoje eu vou receber, gente, vai ter recebidos aqui, pão de alho e crepe, eu vou mostrar pra vocês. E eu vou postar também lá no meu Instagram, tá bom? Agora eu vou dar um banho no Davi. Aí amanhã eu acho que eu vou limpar minha casinha, viu? Vou dar aquela faxina, né, Davi? Aqui,
Fala oi pras meninas. Olha aqui, meu nego. Oi. Oi, meu amor. Ah, mamãezinha. Cadê o Mateuzinho? Então agora vamos banhar. Vamos banhar. Pra vocês o recebido aqui, ó. Olha aqui, sobrou só o crepe pra mim estar mostrando. Samuel tá com outro crepe ali. Vem quatro partes dessa daqui, não é, amor? Quatro, não é? Dois. Dois partes. Quatro. É, e... Sete. Dois, gente. Para, tirei foto. Eu tô tomando água. Eita. Aí, pessoal, eles mandam o crepe, mandou o pão de alho aqui, tava uma delícia. Se vocês quiserem ver, vai lá no meu Instagram que eu postei lá. Só um pra nós, ó. É, lá da Arte do Crepe, né, Matheus? Aí eles mandaram um refrigerante aqui, uma suquita. Coca-Cola. Suquita. Arte do Crepe mandou suquita. Esse aqui é lá da Arte do Crepe, viu, gente? Aqui da nossa cidade aqui, ó. Bora. Agora eu vou comer e depois eu continuo pra vocês. Quer fazer um... Aqui perto de mim. Gente, eu vou pegar essas roupas, eu vou colocar pra lavar, viu? É à noite. Não sei se amanhã eu vou ter como limpar a casa, porque amanhã o homem vai vir detetizar aqui em casa. Aí eu mostro pra vocês, viu? Deixa eu colocar essas roupas aqui pra lavar, que é uniforme de criança, então eu gosto de colocar sempre... no mês dia que ele chega, no outro dia já tá limpinho pra eles vestir, né? Start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break right sometimes. I wait for just an hour more. What's the rush? All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sunbreak, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world? Lying in bed, knocking the door. What's one more?
I smile on now. Put me in the dark, I won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and fell a feeling. And nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on, closer. Now I'm waiting for you. But don't hurry, oh sorry. Oh yeah. The moon is around us. You look into my eyes. Together feel so high. To make up with your twilight. My only, my bestie. You fall into my life. Let me if you want tonight. Maybe more shining star to the sky. Looking high. All the people, you're the one and only, you know. Want to be with you, call my name, love. Ooh, somebody else and that is you. Already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know? Can you tell me something? You look into my eyes and fell a feeling. Then nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But tomorrow's only. Oh yeah. The moon is around us. You look into my eyes. Together feel so high. To make up with your twilight. My only, my bestie. You fall into my life. Let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. Oh, more give me a hug. More want to talk. A dream like a moment, fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moon is around us. You look into my eyes. Together feel so high. To make up with your twilight. My only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. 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 Tonight. Let me if you want organizadora. Olha que vergonha. Eu arrumo isso daqui, não adianta. Fica bagunçado tudo de novo. E aí eu tava passando pano aqui, ó, gente. Fica muito sujo. Olha aqui a minha mão. Muito sujo mesmo. Então essa parte aqui eu vou ter que comprar a caixa da organizadora. Entendeu? E eu limpei aqui também, ó.
porque tava muito sujo. Junta muita poeira aqui, ó. Ainda até deixou aqui pra trás. Olha aqui no chão. Passei um pano aqui. Aqui nessa parte aqui, ó, tá organizado. Preciso comprar urgentemente caixas organizadoras, gente. E pessoal, o Samuel tinha arrumado pra mim aqui o guarda-roupa, né? A Tina, a menina que arruma aqui, ainda colocou os lençóis ali, que não é ali que coloca. A gente coloca tudo no maleiro e ficou muito bom. Eu vou tentar organizar esse guarda-roupa de pouquinho em pouquinho. Esse guarda-roupa aqui, gente, vai fazer parte lá do nosso closet. Gente, nós organizou aqui, ó, o Samuel arrumou uma caixa, colocou as coisas aqui, porque o rapaz da detetização já tá aqui pra matar as baratinhas. A sujeira desse micro-ondas, vou mostrar pra vocês. Olha aqui o rapaz detetizando aqui a cozinha e as baratinhas saindo doidas. Olha aqui, gente, ó, tanto de baratinha. O rapaz falou que ela gosta de picar onde que tem madeira, elétrico doméstico. Nossa, olha aqui. Então, nós tiramos todas as vasilhas daqui, porque da outra vez que ele veio, a gente não tinha tirado e as baratinhas, as bochinhas, ficou tudo no mesmo lugar. Nós tirou agora aqui de tudo. Colocamos um pano aqui em cima. Olha o tanto de bochinha, olha aqui. À noite essas baratas ficam doidinhas. Meninas, vou encerrar esse vídeo aqui pra vocês. Meninas e meninos, né, gente? Porque aqui no meu canal tem muitos rapazes que vê, né? Olha, olha o estado dessa parede. Eu vou finalizar esse vlog aqui pra vocês. É, hoje não tem como eu limpar aqui a casa e jogar água por causa da detetização. Olha aqui como que tá a minha sala. Tá até comendo aqui um pedaço de bolo. Então hoje, gente, vou finalizar esse vlog pra vocês, aí depois eu gravo outro vlog pra vocês, fazendo uma faxina aqui em casa, porque vai precisar, olha a situação que tá aqui a minha cozinha. Não posso jogar água hoje, tem que deixar desse jeito, o rapaz falou, então eu vou obedecer, tá? Então é isso, gente, fica com Deus, espero que vocês tenham gostado, se inscreva aqui no meu canal, olha esse pano, gente, que vergonha, não, hoje a minha casa tá de dar vergonha, né? Mas é com a causa justa, né? Matar essas baratinhas. Então, tchau, tchau, gente. Fica com Deus. Opa, opa, opa.